Olá pessoal, mais um vídeo de game mecânico. Hoje eu estou aqui com uma Zafira 1.8. E de novo a polêmica da bomba de água. Essa merino veio até a minha oficina agora com ruído de rolamento. Aí o que acontece? Eu vi que esse rolamento está fazendo. Apresentou o ruído, rolamento da correia Poli-V, tá? A correia que gira o ar e a direção, tudo junto. E além, esse rolamento de apoio da correia Poli-V. Tava também com ruído. Substituí para o novo, dessa Meriva, e o barulho, continua ainda um ruído no barulho. Além disso aqui, está com ruído, continua fazendo ruído no barulho, ruído no, continua escutando um ruído ainda. Aí eu, como eu tinha há um ano atrás trocado correia dentada, bomba d'água, tensionador, eu não dei muita atenção para esse local que era correia dentada, bomba d'água e tensionador da correia. Eu fui logo em cima da dois rolamentos que estavam roncando. Montei tudo, continuou fazendo um ronco. Aí eu vou e desmonto a correia dentada e observo a bomba d'água. A bomba d'água é essa, ó. Apresentando vazamento e folga no rolamento. Aqui não dá pra. Com bastante folga no rolamento e o ronco. Agora me diga uma coisa. Cada carro tem seu ciclo de rodagem de cada correia. A correia dentada, a linha GM, entre 40 a 50 mil você troca a correia. E há um ano atrás, eu perdi a OS de serviço de carro, não, mas um ano atrás, eu substituí a bomba d'água, correia e tensionador da correia, para garantir o meu bom serviço. E agora retorno agora fazer uma revisão no final de ano e eu me deparo com a bomba d'água que eu troquei um ano e pouco atrás. Você pode ver o aspecto dela nova. Um ano e pouco atrás, com ronco no rolamento. Isso aqui era para ter o ciclo de vida igual ao ciclo da correia dentada, da correia dentada, do tensionador da correia dentada. De 30 a 50 mil rodados, né? Mas não. É, o que quer dizer? Uma bomba d'água de péssima qualidade, né? Porque tá dando todos os defeitos aí, que ela já é da mesma marca, dando esses defeitos, não tá garantindo o meu bom serviço, entendeu? Essa daqui é de agora, vou te mostrar do vídeo que eu postei ontem. Que é essa daqui, ó, que eu falei que eu dou 5 meses vazando. Pela graxeta dela aqui, ó. De uma Zafira, tá? Aqui, uma novinha, vocês veem, ó. Deu pau. Há uns meses atrás também. Isso aqui já é de outra marca, tá? Funcionamento vazando aqui. E com ronco de rolamento. Além do vazamento com rolamento. Isso aqui já é outra marca. Essa aqui, quem lembra, quem acompanha o canal, essa aqui de a linha 111, o Fox. Coloquei nova, apresentou esse defeito aqui, ó. Quase eu funde o motor do cliente, do carro do cliente, ó. Tá? São três bombas do mesmo fabricante dando pau. A última que não é desse fabricante é essa daqui, ó. Não estou falando o nome, mas o fabricante vai reconhecer sua bomba pelo vídeo. Como eu falei, quando a gente se troca o rolamento tensionador da correia dentada e a correia dentada, para ter o ciclo de vida útil de 40 a 50 mil quilômetros rodado. As bombas que estão tá no comércio aí,
Um dura 6 meses. Não estão chegando nem 10 mil rodado. Está dando pau. Tá? Eu quero dizer isso aí. Que a gente tem que ter muito cuidado, tá? Com essas bombas paralelas que está tendo no comércio aí. Ela está dando muito pau. E eu, como eu falei no outro vídeo, eu estou correndo atrás agora das originais. Já estou acostumado a colocar a bomba d'água original, né? Mas essas paralelas aqui, uma delas, eu confiava muito na marca, mas ultimamente está dando, deixando a desejar, né? Dando muito problema, tá? Não está garantindo o meu bom serviço. Tá? Não adianta eles falar que tem garantia, garantia, eu vou falar para o cliente, o Edgley, mecânico, vai falar para o cliente, ó, meu amigo, cada 6 meses você vai ter um prejuízo com bomba d'água. Eu não vou falar isso, né? Ela tem que ter pelo menos um ciclo de vida de acordo com a troca da correia. Tá? E você pode ver, todas elas estão com aditivo. Tá? Os caras vão falar, ah, problema de aditivo. Não, essa daqui apresentou vazamento, bomba nova. Tá? Com aditivo. Essa aqui também apresentou defeito com aditivo. Essa aqui apresentou defeito com aditivo também, ó. Você nota que o barulho, olhando bem aqui, é o rolamento que tá, interno que está dando pau. Além do rolamento dando pau, a graxeta está vazando, porque o rolamento com estourado, ele força a graxeta e vaza, né? Não foi o caso dessa daqui, né? Que ela vazou com rolamento bom, tá? O mesmo fabricante. Como eu falo, né? Eu sempre procuro colocar peças originais. Tá aqui uma correia Gates, que é um paralelo, que até agora não deu defeito, problema para mim. Não estou fazendo propaganda de correia, de peça nenhuma. Mas se vir dar problema, eu falo. Mas por enquanto, jogo de vela, como eu falei, né? Cabo de vela, revisão final de ano aí, para o pessoal viajar com todo conforto, sem o carro quebrar. E os aditivos que eu coloco, né? Tá? Troquei aqui o reservatório de água. Aqui, ó. O que o inglês mecânico quer dizer? Os fabricantes aí, então tome muito cuidado. Observe bem a sua linha de montagem aí, porque a nós, como eu falei, não está tendo ciclo de quilometragem essa bomba, está dando pau. Por ao menos aqui na oficina, na minha oficina aqui no que eu trabalho, estou direto dando garantia, tirando do bolso da gente, porque não adianta cobrar do fabricante. Você vai numa autopeça vai fala para o mecânico, ah, vou deixar na garantia. Entendeu? Mas sempre faz o vale para a gente. Tá? Observe a sua linha de montagem aí, porque ó, tem bomba com 6 meses dando pau, tem bomba com 1 ano dando pau, tem bomba que menos de 5 mil quilômetros está dando pau. Tá aqui, ó. Mais um vídeo de game mecânica aí, um abraço.